Assim ah, a gente vai ser jogada com certeza. A Loud vai querer jogar Bind Fracture e a Leva vai querer jogar Pearl. Cara, esse veto da Loud ele vai ser um. Ele vai ser. É, é uma. É um, tem que pensar bastante, velho. Tem que pensar bastante no que, que eles vão vetar. Se eu fosse a Loud, velho, podem me chamar de Lunático, mas se eu fosse a Loud eu vetaria a Pearl, velho. Eu não arriscaria jogar um mapa que você não tem nada do seu adversário e ele tem pelo menos a base do que você vai fazer. Porque eu acho muito difícil a Loud, cara. Trocar o que eles fizeram na Pearl agora em poucos, poucos dias. Trocar composição. Trocar jeito de jogar. Eu acho que se eu fosse a Loud, cara, eu iria para jogar essa Raven com a Leviathan. É, tem muito material da Leviathan para estudar, velho. Tem muita coisa para fazer. Salve, Chips Lenda. Sobe. Obrigado, irmão. Muito obrigado pelo seu Prime, Rei. Hey. Por que que não. Ah, pingou aqui agora vetar Raven e Pearl não, cara, eu deixaria, a, eu vetaria a Pearl e jogaria a Raven, velho. Eu faria, estudaria o time da Leviathan, velho, estudaria fazer antitático, o jeito que os caras gostam jogar, não sei, velho. É o meu, é o meu, é o meu pensamento, né? Mas como, como eu falei, cara, é, não dá pra ter Vamos contra o Leviathan... Cara, a Leviathan veta esse box, né? Não é o mapa que eles jogam. Então é, eu acho que, eu acho que eles vão manter o veto. Eu acho que eles vão. eles vão. eles vão manter o veto deles, né? Estola essa rápido. Bom dia, Spacão, acho que a Laude vai ter problema com o Televiatan. Tinha entrevista das Pinhas, entrei pelos treinos, ele sempre se sobressai contra o Leviatã. Cara, eu acho que em treino... É que a diferença de treino para campeonato, velho, é que em treino você não tem anti-tático, né? Tipo, em treino você não tem. É, a, o, o time que vai entrar pra jogar contra a Loud em treino não pensa em fazer antitático. Eles só pensam pra testar as coisas que eles vão fazer, né? Sai, Berturzão! E aí, irmão? Será que peitam Ascent? Cara, eu acho que sim, mas eu não acho que a Leviathan vai picar Ascent, velho. Eu, sendo bem sincero, é, cara, ó. Se eu fosse a Loud, velho... Eu, é que assim, mano... Independente, Provavelmente a Leviathan é, time, é, é o time principal da, do veto, né? Então eles vão ter a, a oportunidade de escolher o, o lado do último mapa, né? Então assim... É, já que eles vão escolher o lado do último mapa de qualquer jeito... Se eu fosse a Laude... Eu não viria de primeiro pick de Ascent, mano. Eu viria de Breeze no primeiro pick. Contando que a Leviathan vai vetar a Icebox, né? Eu iria de Breeze... A Leviathan picaria Raven e Decider desceria a Ascent, velho. Um bom map pool para a Loud. A Raven é complicado. Mas, velho, não tem jeito, mano. Eles vão ter que escopetar ou Raven ou Pearl, velho. Acho que banner Raven, que é muito forte. Cara, eu eu acho que eles vão banir. Eu, se eu fosse a Loud, eu não baniria a Raven, velho. A Raven tem material de estudo para estudar da Leviathan. A Pearl os caras não tem nada, mano. É isso, tá ligado? Tipo assim, velho. Eu acho, eu falei hoje na transmissão, eu acho que vai ter muito time trazendo a Pearl nesses playoffs, velho. Deixou passar, não vetou. Eu acho que vai ter time trazendo esse mapa, mano. E vale a pena pra Loud, velho? Vale a pena pra, pra Loud arriscar o um mapa que eles não viram o Leviathan jogar, sendo que eles tomaram o um stomp da Optic, velho? Eu não acho que vale, mano, mas.